ನಮ್ಮ ಕಡೆ ನಮ್ಮ E aí, Extremer! Sejam bem-vindos a mais um Extremo tutorial de Pen Spinning. Aqui quem está falando é seu host, Memo. Neste tutorial eu irei ensiná-los um combo conhecido como Finger Pass. Finger Pass constitui quatro passes: o passe 12 por 23, 23 por 34, 34 por 23 e 23 por 12. Quando você dá um giro completo no sentido horário na mão direita ou anti-horário na mão esquerda, você chama esse combo de quatro movimentos como Finger Pass. Bom, no Finger Pass, você vai tentar encontrar o centro de gravidade da caneta. Esse é o primeiro passo do Finger Pass. Você pega a sua caneta, coloca o dedo e tenta equilibrar a caneta. Se você conseguir equilibrar a caneta, você encontrou o centro de gravidade dela. No meu caso, no caso dessa caneta, o centro de gravidade da caneta está no centro da caneta. Quando você encontrar o centro de gravidade da sua caneta, você vai marcar com alguma coisa, marque de algum jeito ela, do jeito que eu marquei. Eu peguei uma fita isolante e marquei ela aqui, ó, o centro dela. É muito importante saber a diferença entre o centro de gravidade e centro da caneta, que no caso dessa caneta, como eu mencionei, está no mesmo lugar. É, encontre o centro de gravidade dela e marque. Ok. É, você vai pegar. A caneta e prender entre o dedo 1 e 2, na posição 12. Assim. E o seu primeiro passo é fazer ela girar meio giro. Então, meio giro. A caneta vai dar meio giro. Terminando meio giro, você vai pegar com o próximo dedo. No caso, o dedo 3. Ele vai pegar o mais próximo possível da marcação que você fez, o centro de gravidade. Okay? Assim. E dá meio giro. Depois que você terminar meio giro, o dedo mínimo sempre tem que acertar no centro de gravidade da caneta. Assim, ó. Tá vendo que ele encosta no centro de gravidade da caneta? Importante, o mínimo tem que encostar no centro de gravidade da caneta. Depois você dá meio giro e o dedo 2 volta a pegar. E depois que você pegar, você vai dar meio giro e o dedo 1 um vai encostar no centro de gravidade da caneta. Essa é a regra para você sempre manter a caneta girando sem. É, posicionar, desposicionar a caneta, porque às vezes quando você está girando você vai sentir dificuldade em manter a caneta, sabe, no lugar aqui. Ó. Tá vendo que quando a, um, os meus dedos acabam prendendo na posição errada, ele fica difícil, porque o peso fica desequilibrado na hora de girar. Então, seguindo essa regra, se você sempre encostar o centro de gravidade da caneta no dedo indicador e de dedo mínimo, você vai conseguir manter sempre a caneta entre os dedos girando, sem parar. Essa é uma regra bacana. Então, se você. O primeiro passo é sempre manter o centro de gravidade encostando no dedo indicador e no dedo mínimo. Ok? A, a segunda regra que faz com que o finger pass seja, sabe, fluido, sem travar, porque muitas pessoas têm aquela travar. Certo? Ele acaba travando. Eu, te, eu tive esse problema e uma solução para esse problema é tentar fazer girar a caneta nas falanges distais na falange distal. Essa aqui é a falange média e essa aqui é a falange distal. Você pode girar a caneta na falange média, mas quanto mais na ponta dos dedos, ou seja, na falange distal, você girar a caneta, mais fácil será o giro. Okay? Porque quanto mais na ponta o giro é mais fácil. Porque você move menos os dedos. Se você colocar aqui, eu estou exagerando, não faça desse jeito, esse é um mau exemplo. Veja que você, quando você estiver girando, você vai ter que abrir os dedos bastante. Está vendo que os dedos vão ter que abrir bastante os dedos para você conseguir pegar a caneta. E se você colocar na ponta dos dedos, você vai fazer pouco movimento dos dedos. Você não vai precisar, por exemplo, o dedo médio não vai precisar levantar tanto do jeito que eu estou exibindo aqui. Você pode apenas levantar um pouquinho, ou seja, economizar tempo e espaço e força também para você conseguir fazer o giro. Então, encontre o centro de gravidade dela e tente girar na ponta dos dedos. E este é o Finger Pass. Ok, agora eu vou espelhar o vídeo para os canhotos conseguirem assistir. Ok, canhotos, vamos pegar a caneta, encontrar o centro de gravidade dela, marcando desse jeito você vai. Aí depois você pega uma canetinha e marca ela, ou pega uma fita isolante, que nem eu fiz, enrola. Preste bem atenção no centro de gravidade da caneta, você vai posicionar entre o dedo 1 um e 2, girar, dá meio giro, pegar com o dedo seguinte, dá meio giro, encostar o centro de gravidade da caneta no dedo mínimo, girar. Girar e encostar o centro de gravidade da caneta no dedo indicador e repetir esse movimento. Vai repetindo e sempre tentar rodar na ponta dos dedos. Não precisa ser bem na pontinha, tem gente que roda aqui e super rápido na falange média, porém, eu, na minha opinião, eu tenho mais facilidade rodando uma, é, próximo à falange distal, na pontinha dos dedos. Ok? E você vai girando até você conseguir adquirir velocidade. Tá, uns exercícios para você conseguir adquirir velocidade. É assim, ó. Primeiro passo, da posição 12 para o 23, você fica trocando rapidinho, sabe? Com impulso, você sente o impulso da caneta. E você vai repetindo isso toda hora. Aqui, aqui, certo? Posição 1 um e 2. 1 um e 2. Bem rápido. Depois que você sentir confiante, você vai acrescentar mais um passe. 1, um, 2. Ok? 1, um, 2. Desse jeito. 1, 2. 1, 2. E quando você sentir confiante, você vai para o próximo passo. Bom, é, muitas pessoas têm dificuldade na posição 34 porque ele dá um giro enorme. Aqui, ó esse aqui dá meio giro, meio de todos os movimentos da meio giro. Porém, aqui você meio que gira em torno do dedo médio bastante. E o dedo mínimo, ele tem, além do comprimento ser menor dos outros dedos, ele meio que o controle dele é menor. Isso dificulta na hora do, dessa virada aqui. Eu tenho muita dificuldade na posição 34 e eu estou aqui para ajudá-los. Porque provavelmente todo mundo deve ter. Então, quando você conseguir chegar até aqui, use o pulso e sinta a ponta, o peso da ponta, fazendo o giro. Okay? Meio que jogue a ponta para cá para você conseguir pegar no dedo médio. Eu fiz isso no início aqui. Ó. Quando eu chegava aqui, eu meio que jogava aqui a ponta e pegava com o dedo médio. Por isso que, caso você venha no YouTube pesquisar outras pessoas fazendo finger pads, eles têm a mania de ficar. É, fazendo esse movimento assim, tá girando Opa tá girando, ele joga ponta, joga ponta ele fica descendo subindo e descendo quando vai fazer o finger pass Ok é, Eu não recomendo você fazer desse jeito tá isso aqui é só para ajudar você a pegar a, o jeito de girar entre a posição 34 para a posição. 23. E quando você pegar o jeito, você vai conseguir fazer sem precisar ajuda do pulso ou qualquer outra técnica. Tá? Sempre mantém a mão parada, fixa no, na posição. Okay? Porque às vezes você vai estar tá fazendo na mesa e você não vai conseguir, sabe? Balançar na mesa. Então, posicione aqui, fique parado, tente fazer parado. E na ponta dos dedos. Ok? Este é. Praticamente este é o Finger Pass. Muito obrigado por assistir esse tutorial e eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!